Bueno, buenas tardes a todos otra vez. Muchas gracias por estar aquí. Vamos a comenzar con la segunda parte de la jornada del día de hoy. Bueno, pues nos complace mucho poder presentar a nuestros invitados, a nuestra invitada del día de hoy. Vamos a comenzar presentando a José Augusto Padua. José Augusto Padua es historiador, experto en historia ambiental. Iba a ser una larga lista de sus publicaciones y de sus reconocimientos, pero realmente es muy larga. Entonces, bueno, baste con decir que José Augusto es profesor de Historia Ambiental brasileña en el Instituto de Historia de la Universidad Federal de Río de Janeiro. También es coordinador de un laboratorio de Historia y Naturaleza. Y también es una persona preocupada y comprometida con la difusión del conocimiento y las luchas ambientales, que es donde yo tuve la gran oportunidad de conocerlo. El día de hoy José Augusto nos va a hablar acerca de conocimiento colonial en relación a la selva amazónica. Entonces, bueno, les agradecemos mucho. José Augusto, te paso la palabra. Muito obrigado, é uma satisfação muito grande estar aqui e participando desse evento. Escutei com muito interesse o que foi dito até agora e eu pretendo trazer aqui o outro lado dessa história, que é o lado dos conquistadores e colonizadores ibéricos que ocuparam a região amazônica, né, se estabeleceram. E eu sinto que o conhecimento da história da América Latina vem avançando muito, vem passando por uma renovação na medida em que nós tentamos ir além dos estereótipos e começar a perceber a realidade concreta, a historicidade concreta de cada ator social que participou dessa história. Então, ir além da ideia de índios, né, que é um conceito colonial muito genérico, e procurar conhecer a diversidade de povos e culturas e práticas concretas que existe na região. Ir além da ideia de escravos africanos também, uma diversidade enorme de povos e culturas que foram escravizados em diferentes situações. E eu creio que nós precisamos fazer a mesma coisa com os ibéricos conquistadores que chegaram na região e deixaram uma documentação muito interessante. No século XVI e XVII, basicamente escritos produzidos por eclesiásticos, por pessoas ligadas diretamente à igreja, e depois no XVIII, uma presença maior de altos funcionários do Estado, engenheiros militares, cartógrafos, geógrafos, astrônomos e também acadêmicos, né? Principalmente o caso do Alexandre Rodrigues Ferreira, que inclusive diretamente ligado à Universidade de Coimbra e que ficou lá a partir de 1783. E aí quando a gente, digamos, aplica esse cuidado, essa análise mais cuidadosa, tentando entender quais eram as bases culturais, quais eram as expectativas desses atores, né, conquistadores e colonizadores na região. E aí o senso comum diria, por exemplo, que eles teriam manifestado um maravilhamento, um espanto diante da grandeza da floresta amazônica, mas não é o que a gente observa na documentação, vai de encontro aí ao senso comum. O que a gente observa, acho que é o mesmo maneiro aqui, eu vejo como uma desvalorização da floresta amazônica nos documentos coloniais. A floresta não foi ignorada, mas ela foi secundarizada. Agora, veja bem, quando eu digo desvalorizar a floresta, não é desvalorizar o que se chamava de natureza, não é? Eles valorizaram muito plantas, animais específicos, plantas específicas, mas a floresta como um todo, a rede, a teia, esse jogo de interações que hoje a gente estuda tanto pela ecologia quanto pelos saberes indígenas, né, e outros saberes, aparece pouco. Eles usam muitas vezes a palavra montes, animales del monte, mato, incultos bosques, aparece, bosques contínuos, serras são até palavras que entraram em desuso, né? Serras escauladas, escauladas de mato, serras escauladas de mato. Essa palavra eu não conheço mais no português atual. Serras escauladas de mato. Então não é que eles não percebiam, eles percebiam o monte, o mato, né, o bosque inculto. Mas uma das operações que acontece é uma fragmentação do valor da floresta. A floresta é fragmentada. Eles olham as árvores, algumas árvores, e alguns animais, e não a interação, a totalidade. Isso é uma coisa muito marcante. Então, o valor é atribuído a alguns elementos que estavam presentes naquele ambiente, mas não ao ambiente como um todo. E esse valor, em geral, é um valor utilitário, né? E um valor, seja utilitário do ponto de vista econômico, seja do ponto de vista simbólico. Porque também uma renovação que tem acontecido nos estudos de história da América Latina é perceber que não dá para entender assim só pelo econômico. Outras características do antigo regime europeu e ibérico estão muito presentes. A ideia do prestígio, né, buscar prestígio, e isso se combinava com a religião, estava muito, às vezes superava o ganho econômico no sentido mais material. Senão a gente não entenderia a construção de 300 igrejas em Salvador, da Bahia, né? Por que 300 igrejas? Não passa pelo econômico, passa pelo social, pela uma sociedade estamental, uma sociedade muito baseada no reconhecimento do prestígio, né, do outro. Por outro lado, eu reparo, nessa documentação, estudando essa documentação, uma não valorização da paisagem outra. A gente fala muito no outro, no sentido cultural, mas era uma paisagem outra. Porque, nós vamos ver daqui a pouco, a construção de uma imagem de perfeição da paisagem, de perfeição da natureza que eles traziam, era uma imagem construída num contexto ecológico mediterrâneo. A experiência histórica com a floresta tropical era uma novidade. E essa novidade era um pouco assustadora. Então, há uma operação que passa, primeiro, por uma busca do familiar. Uma busca do que fosse familiar, uma analogia com o que eles já conheciam, com o que eles já utilizavam de outras plantas em outros lugares, não só na Europa, mas também na Ásia, na África e nas regiões indígenas, que eles vão conquistando. Então eles projetam muito na floresta amazônica nomes de plantas, sejam plantas ibéricas, sejam plantas de culturas indígenas extra-amazônicas. Eles tentam fazer esse procedimento. Então, primeiro, um procedimento de fragmentação. Eu vou ver as árvores e as plantas e não o todo. Segundo, esse procedimento de buscar uma familiaridade, buscar essa familiaridade. E dentro dessa familiaridade existia uma lista, uma expectativa, que aparece muito bem numa lista em que o Vicente Yanez Pinzon, o navegador, quando ele volta ao rio, ao que hoje a gente chama Rio Amazonas, em 1501, ele recebe uma capitulação, e nessa capitulação, só um instantinho, ele recebe uma lista de coisas que ele deveria procurar. Que eu acho é uma lista muito rica, porque mostra a hierarquia do que eles buscavam no mundo, a expectativa que eles tinham com aquele... Eles sabiam que era um mundo com muita riqueza natural, né? Então, a capitulação que Pinzon recebe diz assim: tanto ouro como prata, cobre ou qualquer outro metal, pérolas e pedras preciosas, drogas. Então, primeiro começa com os metais e pedras preciosas. Isso era o topo do que eles estavam buscando. Aí, em não encontrando isso, vinha o mundo orgânico, que foi o que aconteceu nos primeiros séculos da construção da América Portuguesa, né? Com a cana-de-açúcar e outros produtos. Então, tanto ouro como prata, cobre e qualquer outro metal, pérolas e pedras preciosas, drogas, especiarias e quaisquer outras coisas de animais, pescados, aves, árvores e ervas. E outras coisas de qualquer natureza ou qualidade. esse final eu acho muito interessante, né? Porque era uma zona cinzenta, eles não sabiam. Então, essa coisa, o que vier, né, como a gente brinca no Brasil, o que vier a gente traça, né? Assim, o que vier a gente incorpora. Agora, esse lado aí do desconhecido, do qualquer coisa de natureza e qualidade, eu sinto que houve um esforço de reduzir, secundarizar esse lado. Não buscar conhecer o que fosse realmente singular, o que fosse novo, o que fosse inclassificável. Mesmo que esse inclassificável gerasse um potencial de riqueza. Nessa documentação você vê que eles não procuram buscar o que fosse inclassificável. Eles procuram se concentrar nessas expectativas que eles já tinham e nos usos econômicos que eles já imaginavam. E uma outra coisa que aparece o tempo inteiro é uma vontade de introduzir plantas e animais da Europa. O tempo todo eles querem introduzir plantas e animais da Europa no ambiente amazônico, como eles fizeram, aliás, na Mata Atlântica e outras regiões. E isso traz um aspecto muito importante da história ambiental, que é a gente reconhecer a agência do mundo não humano. Porque eles tentam introduzir o trigo, por exemplo, e as oliveiras em Pernambuco. E quem diz não é o mundo. São os solos, o clima, dizem não, aqui trigo não diz com as palavras. Essa é que é a questão da lei, né? Como Esperança falou, da legislação dos não-humanos ou da história dos não-humanos. Diz na prática, né? Não. Agora, não quer dizer que era não para tudo, porque a cana-de-açúcar é aceita por aquela paisagem do Nordeste do Brasil, né? Agora, ela vinha dos trópicos orientais, então eram plantas tropicais. No caso aqui, eles começam a, todo o tempo, desde um primeiro momento, eles começam a buscar o que eles poderiam fazer em termos de introduzir plantas e animais. E é o que o Alfred Crosby teve esse conceito muito interessante de imperialismo ecológico, né? Que ele diz que não é simplesmente uma conquista administrativa, espiritual, econômica, é também uma conquista biológica, né? Plantas que substituíram outras plantas, animais que substituíram outros animais. E avançando, se a gente busca a iconografia, essa iconografia, eu vou apresentar de uma maneira muito inicial, porque a iconografia do século XIX ela é muito maior do que do período colonial. Então, mas um ponto que eu esqueci de comentar é que é diferente no século XIX, no pós-colonial. Porque no século XIX aparece com mais clareza essa questão da selva, mesmo que de uma forma ambígua, né? Essa visão da selva como paraíso e como inferno, mas aparece com mais força a ideia da selva. Mas no mundo colonial, no mundo da América Portuguesa, então a gente pode ver muito rapidamente aqui uma aproximação muito rápido do iconográfico. Por exemplo, imagens típicas do século XIX, você vê a presença da selva, né? A ideia da floresta, da selva, com muita força, né? Aqui uma samaúma, que eu vou falar depois sobre ela em relação ao mundo tropical, imagens assim da iconografia de von Martius, né? A grandeza da floresta, o mistério, né? do ambiente florestal. Isso aparece. Na iconografia, essa é uma imagem também mostra bem isso, né? A floresta é o protagonista aqui. Inclusive os seres humanos são pequenos ali nessa iconografia. Não quer dizer que eles eram muito cuidadosos em relação às florestas do século XIX, de forma nenhuma, mas tem esse padrão cultural diferente. Na iconografia colonial, a floresta está presente, mas ela aparece lá no cantinho, no fundo, dá para ver? Quer dizer, essas imagens aqui dos riscadores de Alexandre Rodrigues Ferreira, você vê, aparece a floresta no fundo. Ela aparece não como um protagonista, mas como uma espécie de palco ali, de paisagem no fundo. E no fundo, inclusive, desses prospectos que eles fazem das primeiras assentamentos, a floresta aparece lá no fundo, né? O que aparece muito são as plantas separadas. É essa fragmentação da floresta em plantas tropicais que vão aparecendo no Frei Cristóvão de Lisboa, né, que é a história dos árvores e animais do Maranhão, imagens, aliás, muito bonitas, vai aparecendo o maracujá, vai aparecendo a graviola, vai aparecendo o caju, né? Isso aparece muito, assim, a natureza, ou melhor, o mundo tropical fragmentado. Então a gente precisa tentar entender de onde vem isso culturalmente. E esse ponto é muito importante. Quando a gente estuda algumas tópicas que dominam a discussão, desde o início até o final, há uma certa continuidade de algumas tópicas, e mesmo que a gente diferencie, os escritores que fizeram expedições, como o Gaspar de Carvajal, por exemplo, participou de expedições, daqueles que viviam na região há anos, como o João Daniel, né, que um jesuíta que produz um trabalho impressionante que a gente vai ver daqui a pouco. Mas essas tópicas, elas primeiro, a gente vê que é uma cultura da natureza construída num contexto ecológico mediterrâneo. Eu acho que isso é muito importante porque é onde nós estamos agora, aqui no momento, né? Essa presença do Mediterrâneo e construído culturalmente com base na Bíblia e com base na literatura médica da Antiguidade e do Renascimento. E você vê que são as referências que eles citam, inclusive, né? Hipócrates, Galeno, etc., né? E sempre a presença da Bíblia. E aí, quando a gente vai ver os sinais de perfeição da paisagem nessa cultura, não incluíam as florestas. Não incluíam as florestas. Os sinais de perfeição são principalmente os ares, os bons ares, a bondade do céu, a eterna primavera. Inclusive eles falam coisas muito interessantes, assim, nós estamos contrastando os antigos que diziam que aqui é a zona tórrida, né? A zona tórrida onde é um grande deserto de tão quente que é, e nós estamos vendo, mas é engraçado que quando João Daniel fala isso, ele não fala das plantas, ele fala, nós estamos vendo um clima temperado, um clima de primavera e vida e povos, né? Outra coisa que aparece muito é as águas limpas. A ideia, não, os ares e as águas, coisas muito valiosas em qualquer contexto, mas no contexto mediterrâneo, muito valioso, né? A água, regiões mais secas, né? Bons ares. E o que aparece em termos de vegetação como sinal de perfeição da paisagem, que no limite leva ao que Sérgio Buarque de Holanda chamou o motivo edênico, né, a projeção de um paraíso, é a fertilidade do solo. Isso aparece o tempo todo, a fertilidade. Mas a fertilidade é um conceito muito ambíguo, porque o que a gente vê na documentação é que eles olhavam a floresta e diziam, os solos, supunham, né, os solos aqui são férteis. Porque se não fossem férteis, não brotariam essas árvores enormes. Mas a fertilidade serve para as ervas, serve para o jardim, serve para as plantas e para as culturas que eles queriam introduzir, né? Quer dizer, não era tanto conservar a floresta, era a ideia de que a floresta era um sinal de fertilidade, né? Um sinal de fertilidade. E a floresta em si, como um todo, ela não aparece muito, exceto quando ela é um sinal de fertilidade. Então esse ponto eu acho um ponto importante. E no limite, a floresta é uma coisa desprezível. O mato, o monte, é desprezível. Você tem, na mesma época, quer dizer, um pouco depois, no início do século XVIII, tem um documento na Bahia, escrito na Mata Atlântica, no contexto de outra floresta tropical da Mata Atlântica, escrito por um jesuíta, o Antonil, famoso livro Cultura e Opulência do Brasil, por suas drogas e minas, que é uma descrição da economia da América Portuguesa. E ele tem uma frase que eu acho impressionante, ele diz assim, encontrada a terra para plantar a cana, se roça, se queima, se limpa, tirando tudo que sirva de embaraço, né? Ele está falando da Mata Atlântica, está falando da outra grande floresta tropical, né? Roça, queima, limpa, né? Não é um ambiente saudável, não é um ambiente limpo, exceto no aspecto da fertilidade. As ervas chamam muito mais atenção, as ervas e os arbustos do que a floresta tropical. Então, essa ideia de queima, né? Queima, limpa, tire tudo que sirva de embaraço. Essa ideia está embaraçando a cana, né? Depois hoje o cerrado está embaraçando a soja, né? Está embaraçando a Mata Atlântica, embaraçando o café. Então, se a gente observar em termos de macro história ambiental, no caso do Brasil, os grandes cultivos comerciais agrícolas são plantas exóticas, né, que vêm de fora. Então, a cana, o café, a soja, o eucalipto, né? Então, aquela ideia, a vegetação nativa não é uma coisa, o mato não tem valor. O que tem valor é a espécie exótica e algumas coisas que tem no mato. Porque mesmo quando a gente pega uma descrição, tem uma descrição que eu acho muito... Ela é citada como sendo o exemplo assim, de um maravilhamento diante da natureza, que é uma descrição que aparece no Alonso de Rojas, né? Que é um eclesiástico que está escrevendo em 1639, por aí. Aí ele diz assim, las origens todas destes rios estão pobladas todas de árvores tão altos que subem a las nuvens. Né? Então, né, as margens todas desses rios estão todas povoadas de árvores que sobem às nuvens. E muitos intérpretes acham que ele está elogiando a floresta. Eu acho que aí há uma diferença entre as árvores. Ele está elogiando as árvores e não as florestas. Não o conjunto, não o todo. E isso é uma coisa que fica... Estudar esse material é importante também para entender o que aconteceu com esses países que se formaram na Amazônia, na América do Sul, né? Então, por exemplo, essa mentalidade, a gente vê a presença dela até hoje. Você... tem uma pessoa que foi ministro do Brasil, do ministro de Planejamento de Longo Prazo, que não é nenhum idiota, é um dos intelectuais brasileiros mais reconhecidos no mundo, Roberto Mangabeira Unger, né, que é professor de Direito em Harvard, de Filosofia. E o Mangabeira Unger, famoso pela falta de sensibilidade ecológica que ele tem, mas ele teve uma definição, ele falou assim, floresta amazônica é uma coleção de árvores. Quer dizer, é uma ignorância da ideia de interpenetração, de entrelaçamento, de ecologia, né? Mas um intelectual respeitado, né? Ele estava quase que falando a mesma coisa que Alonso de Rojas, né? Assim, é uma coleção de árvores altas que vão até as nuvens. Isso aqui é uma coisa que tem valor, né? E se a gente pensar, até na legislação isso tem efeitos. Por exemplo, no caso do Brasil, tem uma legislação de proibir o corte da castanheira, né, pelo valor que a castanha tem. E a gente vê na paisagem do arco do desmatamento as famosas, os paliteiros, né, porque eles vão cortando, destroem a floresta e deixam as castanheiras. Só que as castanheiras morrem. Sem a floresta, a castanheira morre. Mas fica aquela imagem muito feia, né, do paliteiro. E é muito comum na indústria madeireira brasileira, na Amazônia e até na Mata Atlântica também, ir atrás de uma espécie só. Então é o mogno, né? Caoba. Mogno. Né? Bom, essa mentalidade, né? Essa mentalidade, ela aparece em muitos exemplos. Eu não sei como eu estou de tempo aqui. Como é que eu estou de tempo? Casi 30 minutos. Então eu não vou falar sobre... Faltam 8 minutos para 30. Tá bom, 8 para 30? Tá, 8 minutos tá bom. Eu não vou citar aqui alguns exemplos que eu poderia dar, mas a não ser de uma maneira muito rápida. Um documento interessante é o do Gaspar de Carvajal, que é um dos primeiros, em 1541. Ele faz uma projeção que até os mais conservadores ironizam, né? Porque ele diz assim, que é uma região assim, é terra temperada, de onde se colherá muito trigo, se cultivarão todas as frutas, ademais aparelhada para criar todo o gado, porque nela existem muitas ervas, como na nossa Espanha, né? Só que ele projeta e diz que lá, ele vê lá na floresta amazônica, alcachofra, hortelã, e carvalhos, azinhais. Ele vê toda a flora ibérica projetada lá, né? E tem até muita ironia em torno disso. Outros começam a fazer uma operação um pouco diferente. Tem um personagem que eu acho muito interessante, que é o capitão Simão Silveira, que ele escreve essa relação sumária das coisas do Maranhão, que também no século XVII. E aí é quase que um exemplo do que eu falei. Ele começa falando da salubridade do céu, a pureza das águas, a fertilidade da terra, né? Os sinais da... Aí ele fala uma frase que eu acho que qualquer pessoa formada na cultura ibérica assinaria o que ele fala. Ele diz assim: odiosa empresa será persuadir a muita gente desse mundo que é boa a terra do Maranhão, se lhes houver de confessar que não há lá vinho. Né? Eu acho essa frase deliciosa, assim, né? Se souberem que não tem vinho, vai ser difícil... Mas o que ele faz nesse jogo de projetar o familiar, né? A analogia e o econômico, o utilitário, projetar assim, mas acontece que tem vinho. Tem vinho de palmas, vinho de palmeiras, e a gente pode fazer vinhos de várias plantas lá. Aí ele fala assim, outra coisa é o pão. O pão também é fundamental, mas não tem o trigo. Mas aí há o pão da mandioca. A mandioca permite fazer o pão. Então, venham para esse novo mundo, que aqui há de ter, inclusive, algum vinho, algum pão. Mas, principalmente, tudo isso, essas outras coisas que ele fala. E quando você chega em dois personagens que eu quero chamar mais atenção, que é o padre João Daniel, que é um documento extraordinário que ele escreve. Ele é expulso da Amazônia jesuíta, expulso nos conflitos com o Pombal, né? Mas ele é expulso antes, em 1757, e fica preso em Portugal até 1776. Sem nenhuma biblioteca, ele escreve mais de 1000 páginas sobre a Amazônia, né? É uma enciclopédia do saber missionário e também um testemunho da arte da memória que os jesuítas cultivavam, né? Porque é uma memória impressionante. E é muito... às vezes ele tem uma lucidez, primeiro é muito até engraçado, saboroso. Ele fala, por exemplo... porque aí já é um outro contexto, aí eles já estão lá, né? Eles já estão permanentemente, até onde possam, né? Eles foram expulsos na Amazônia, os missionários. Eles conhecem a língua, as línguas locais muito melhor. E aí ele começa a ver também, eles começam a perceber a grandeza daquilo. Então ele fala, por exemplo, que o rio Nilo seria um pequeno regato envergonhado diante do rio Amazonas, né? Ele fala também, em certos momentos, ele fala assim, que os índios, né? Ele diz assim, são gente como as da Europa, menos nas cores. Mas, ao mesmo tempo, tem uma ambiguidade o tempo todo, que, ao mesmo tempo, ele diz que eles são preguiçosos e ingratos. Ingratos. E o exemplo que ele dá de ingratidão, ele não consegue perceber a tensão e a resistência dos povos indígenas às missões. Porque tem um momento em que um jesuíta cura um indígena e pede para o indígena trabalhar umas coisas para ele, e o indígena diz que não vai fazer esses trabalhos. Aí ele diz assim, mas eu curei você. E segundo João Daniel, o indígena responde, quem te pediu que me curaste? Por que não me deixaste morrer? Né? Quer dizer, é uma resistência cotidiana que aconteceu na história da Amazônia. Mas tem um momento em que ele tem uma lucidez, em que ele diz assim, se viessem os índios a estabelecer-se no nosso Portugal, seria grave injúria e manifesta injustiça obrigar os portugueses a servi-los, né? Ele consegue ver o outro lado, né? Que eles são invasores, que eles estão obrigando eles a servir. E no entanto, ele faz assim uma descrição muito minuciosa de tudo que ele lembrava, e até engraçado que ele vai falando de peixes. Aí tem um momento que ele fala assim, basta já de peixe, porque eu não falei nem um dízimo do que tem no Rio Amazonas. Aí ele vai falando das árvores, das plantas. Mas você vê que, primeiro, ele chega nas árvores, nas plantas, bem avançado, e tem um momento em que ele fala assim sobre a samaúma, que é uma árvore famosamente belíssima, né? Que aqui Martius coloca aqui, né? Uma árvore, a ceiba, né? Pentranda, uma árvore sagrada em muitas culturas indígenas e caboclas também, né? Culturas roasqueiras, caboclos, tem a samaúma como uma árvore sagrada. E é uma árvore que espanta todo mundo pela beleza, pelo esplendor, né? Pela altura, pela largura, né? Aquela coisa de muita gente na floresta já experimentou tentar abraçar muita gente, muitas pessoas para... E ele, quando vai falar da samaúma, ele fala de uma maneira muito... que mostra um pouco esse esforço que eles fazem para não se deixar levar pelo esplendor, para trazer tudo para uma coisa mais familiar, em que eles possam dar uma sensação de conquista, de domínio mais fácil, né? Então ele fala assim, a sumalmeira cresce e engrossa muito essa árvore, mas a sua madeira é de pouco dura e pouca de estimação. E aí ele vai falando que as coisas que ele fala, quer dizer, ele trata a samaúma da maneira mais utilitária possível, né? Ele vê que é, aliás, como a indústria madeireira trata a samaúma, porque a indústria madeireira usa a samaúma para fazer compensado de madeira, né? Porque é uma madeira, não é uma madeira dura, então eles juntam com outras madeiras para fazer o compensado. Eu acho essa operação muito interessante, e eu já estou concluindo. Outro personagem que aparece, importante, é o Alexandre Rodrigues Ferreira, que faz essa viagem filosófica. Eles produzem uma iconografia riquíssima, mas ele aparece aqui, aliás, né, viajando sempre com os indígenas remando, né? Uma grande questão é não tem ventos regulares para velas, tem que ser na mão, né? E as canoas e puxadas, remadas pelos indígenas. E a gente vê muita resistência. Eu vi muito documento em que os indígenas fogem, vão embora, deixam lá o... Tem um momento que vai o bispo, aí o bispo... Chega lá o bispo com as canoas, aí tem uma hora os indígenas, assim, revoltados com o trabalho, com aquelas condições de aqueles maus tratos, vão embora e deixam o bispo lá. E o que vão fazer com o bispo agora, né? Que é o bispo lá, sem os braços indígenas, eles não têm para onde ir, né? Naquele lugar. Mas o Alexandre Rodrigues Ferreira, ele começa a perceber, e isso é um ponto que eu acho importante, que a floresta é importante. A floresta como um todo é importante, né? Porque na cultura europeia, as florestas como um todo vão ser valorizadas a partir do final do século XIX e através de um duplo movimento. Então, o movimento da ciência ilustrada, da ciência iluminista, que vai dizer que elas são fundamentais para a saúde do clima, do território, da agricultura, da economia. É a teoria do dessecamento, que diz que sem florestas acaba as chuvas, acaba a umidade, e isso José Bonifácio, no Brasil, em 1823, ele diz assim, se continuarem destruindo as matas como está acontecendo aqui, em 2 séculos o nosso belo Brasil ficará reduzido aos desertos áridos da Líbia, né? Porque vai secar, o território vai secar. Então essa ideia do dessecamento. Com a ideia do dessecamento, ele começa a fazer uma crítica à destruição da floresta, né? A destruição da floresta. Mas ele... Eu não tenho tempo de ler aqui a crítica que ele faz, mas ele fala de uma mentalidade de queima, de destruir tudo, de tirar tudo, que era muito contraproducente, porque não é uma visão deles, é uma visão ilustrada, é a visão do bom uso, né, do uso racional dos recursos da natureza, que aqui em Coimbra, o mestre deles era Domenico Vandelli, que é a pessoa que começa a falar nisso, né, do uso racional das árvores, das florestas. E ele vai fazer essa crítica a essa ideia de você destruir a floresta toda, né? Perder coisas valiosas que tinham junto com outras que não eram tão valiosas. Mas ele dá pouca atenção, na verdade. Isso aparece em um documento que eu encontrei. Normalmente ele vai se preocupar nessa coisa do uso racional muito mais com a pesca das tartarugas e dos peixe-bois. Que aí ele vai dizer realmente... Aquela técnica da viração, de você virar a tartaruga verdadeira de cabeça para baixo, né, e depois retirar tudo, ele vai dizer que é um desperdício. Não é uma defesa da tartaruga, da conservação da tartaruga, é uma ideia de que traz desperdício, traz... podia ser melhor caçar. Ele critica, mesma coisa que José Bonifácio critica na indústria baleeira, no caso do peixe-boi, de desarpoarem os filhotes para poder arpoar as mães. Isso é uma ignorância das leis da economia geral da natureza, porque impede a renovação, etc, etc, etc. E mais entrando no século XIX, aí eu só vou aqui mencionar, porque não há mais tempo, há uma operação aí realmente mais extraordinária, e que ela é uma pessoa que consegue sintetizar isso num quadro geral, o Carl Philipp von Martius, né, que era um botânico bávaro que vai andar, e ele, a partir dos 14 mil quilômetros que eles viajam, e também lendo a literatura de todos os viajantes, aí ele consegue perceber não só a floresta, mas ele consegue fazer uma coisa mais genial. Ele consegue perceber o que a gente chama hoje de biomas, ou regiões ecológicas do território, né? E diferenciar. Então ele percebe a região da Caatinga, a região da Mata Atlântica, a região do Bosque Amazônico, a região dos Cerrados. Ele vai percebendo, e a iconografia vai mostrando. A região da Mata Atlântica é diferente da Caatinga, é diferente da Floresta Amazônica, é diferente do Cerrado e das Chapadas, né? E é diferente da Floresta de Araucária, do sul do Brasil. Ele chama isso de províncias da flora. E ele dá todo um uso, ele usa uma linguagem neoclássica maravilhosa, muito criativa. Ele vai classificando essas províncias da flora por ninfas da mitologia grega, e que pudessem indicar o que ele estava se referindo. Então, por exemplo, no caso da Caatinga, do Nordeste, são ninfas que nascem e morrem todo ano junto com a vegetação, né? Que é uma coisa que a vegetação da Caatinga, ela tem esse alto nível de renovação, né? A vegetação morre e renasce. No caso da Amazônia, são as ninfas dos regatos, das fontes, dos rios, né? No caso da Mata Atlântica, são as ninfas das florestas, das montanhas. Então ele vai, usando essa linguagem, ele vai tentando entender as regiões ecológicas do território. E pela primeira vez, eu até escrevi recentemente um texto sobre isso, Von Martius e a construção do Brasil, do território brasileiro. Ele começa a construir conscientemente a ideia da totalidade do território, né? E ver como é que esse território se... divide, hoje a gente diria ecologicamente, inclusive as áreas de desconhecimento. Tem esse miolo aqui no sul da Amazônia, que ele fala, ninguém sabe, ninguém foi, quer dizer, ninguém dos eurodescendentes, né? E é isso, eu acho que tinha outras coisas a falar a respeito, mas eu acho que já está aí meia hora, né? Ou ainda tem mais um... Todavía tienes más porque como no va a estar la otra ponente, tenemos unos 5 minutos más. Então vou falar só mais uma coisa. Ele começa também a fazer uma distinção entre a Mata Atlântica e a Floresta Amazônica. E é uma coisa, a relação dele com a Mata Atlântica é mais positiva do que com a Floresta Amazônica. A Mata Atlântica, ele elogia muito a Mata Atlântica, né? Essa floresta aqui, né? Com montanhas, assim, ele diz que é um hino eterno à força criadora do Sol e do planeta. E é aquela vida vegetal que ele fala assim, é o apogeu da força criativa daquele continente. Quando ele vai para a Floresta Amazônica, apesar de... Então, quando ele vai para a Caatinga, ele fala assim, dunas estéreis, lagos salgados, se o viajante tomasse o Brasil como essas Caatingas, consideraria o Brasil um deserto que o hostiliza sem cessar, né? Então, eles têm regiões do território brasileiro que são hostis, que são, né, que ele tenta essa ideia de cactos, de tudo dentro dos padrões de compreensão que tem uma historicidade no momento em que Von Martius está escrevendo. Agora, a floresta amazônica é interessante, que ele diz assim, que ela tem uma opulência, uma grandeza, né? Mas, ao mesmo tempo, ele diz assim, que a floresta amazônica é escura como o inferno, emaranhada como o caos. Aqui se estende uma floresta impenetrável, troncos gigantescos, com emanações entorpecentes, rodeadas por um caos agressivo que faz o viajante medrosamente sentir saudade da serena majestade das florestas da Serra do Mar, que é da Mata Atlântica, né? Então, aí é que tá, tudo isso depende muito do momento, depende da base cultural e depende do momento que o viajante está vivendo também, né? Uma coisa que vem inovando esses estudos, eu orientei uma tese de doutorado muito bonita de um historiador do Pará chamado Luiz Airosa, que ele trabalha os 5 sentidos dos viajantes, tá? O corpo dos viajantes, como é que os viajantes percebem o tato, o cheiro, o sabor, né, a visão da floresta. Eu acredito, a gente pode até imaginar que ele estava num mau dia aí, né? Isso conta, né? Como não? São pessoas, a história é feita carne e osso, né? Sangue vivo da história. Aí o Martius faz essa imagem da floresta amazônica, mas também corresponde a ele ter entrado lá por umas áreas sem varadouros, deve ter saído do rio e realmente aquele emaranhado de cipós ali, e aí ele ficou ali, um caos aqui, né? E que a saudade da Mata Atlântica, que é a Serra do Mar, eu acho que está ligado também porque a ocupação, lugares que tinham uma ocupação mais intensa, econômica e demográfica pelos eurodescendentes, né? Então isso gera também uma facilidade de penetrar na Mata Atlântica que regiões da Amazônia não tinha. Mas eu acho interessante, só eu concluo com isso, que no caso do século XIX, com essa visão mais próxima do que hoje a gente chama ecologia, ele consegue, ele até constrói uma diferenciação de floresta tropical, né? Não é tudo igual. Então, ele começa a ver que há várias províncias da flora diferentes e já é uma coisa diferente do que a gente vê na América Portuguesa, onde essa diferenciação ela se deu muito mais por plantas específicas e animais específicos até do que tentar entender os ecossistemas, a gente diria hoje, que existem, ou as zonas ecológicas que existem dentro desse enorme complexo que é o bioma, né, o bioma da floresta amazônica. Eu vou ficar por aqui também para a gente poder discutir, acho que já é suficiente aqui.